A número regimental declara aberta a primeira reunião conjunta das comissões de participação popular e de fiscalização financeira e orçamentária da quarta sessão legislativa ordinária da 18ª legislatura. Suspenso os trabalhos por tempo de determinado. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião dessa comissão nessa sessão legislativa. Finalidade da reunião. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir votar proposições da comissão e a debater o projeto de lei número 5.405-2018, que dispõe sobre a revisão do plano plurianual de ação governamental PPAG 2016-2019, para o exercício de 2019, dando início ao processo de discussão participativa do plano nesta casa. passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater o projeto de lei no 5.405/2018 que dispõe sobre a revisão do plano de ação governamental. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a essa audiência, passo a tecer meus Comentários preliminares. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde. Sejam bem-vindos a todos. Esse, agradecer aqui a presença do deputado André, do deputado Cássio. O André, que eu gosto sempre de falar, André, é um deputado é, que é a cara dessa comissão de participação popular. Eu era vereador na cidade de Taubim seu apoiador. E quando você rodava o interior com a comissão de participação popular, levando essa discussão até o interior, né, discutindo o PPAG, ouvindo as pessoas. Então eu me sinto feliz de estar aqui ao seu lado, nesta casa, mas sobretudo aqui nessa comissão. Eu sempre digo que presidi essa comissão após ter passado por você, depois pela deputada Marília Campos, que fez também aqui tão bem o seu papel. Eu fui vice-presidente dela e fiz o ano passado, o primeiro ano que a comissão teve sobre a minha presidência. Nós voltamos ao interior com a comissão de participação popular, ouvindo as pessoas. E esse ano fizemos algumas inovações também, que é eu costumo chamar de uma vigilância maior, né, junto ao poder executivo, para ver. Se os pontos que as pessoas, as temáticas que as pessoas trouxeram, as propostas que as pessoas trouxeram foram efetuadas e cobrar que sejam efetuadas. É, hoje, terça-feira, após o processo eleitoral que nós passamos no país no domingo, é, está fazendo uma audiência pública. Espero que nós possamos, por muitos anos, fazer audiência pública para sempre fazermos audiência pública. Nós estamos aqui convidando o povo do Estado, de todas as regiões, para ser ouvido. Esse ano, devido ao processo eleitoral, nós não podemos ir ao interior ouvir as pessoas nessa temática do PPAG. Então, estamos aqui convidando as pessoas para serem ouvidas. Espero, André, que eternamente as pessoas possam ser convidadas a vir aqui ser ouvidas. Então, hoje eu acho que tem um simbolismo maior nesse ano após esse processo que se passou é, esse PPAG tem um simbolismo maior né eu costumo dizer que é algo maravilhoso ouvir as pessoas trabalhar nessa casa estar aqui nesse plenário nos nossos gabinetes é, é um trabalho muito importante né é, preparar projetos de leis o um projeto de votação tudo que se faz aqui nessa casa, com corpo técnico maravilhoso, talvez, talvez não, com certeza o melhor corpo técnico de Assembleia Legislativa desse estado. Mas não tem nada mais prazeroso em mim, para mim, do que ouvir as pessoas, do que dialogar com as pessoas, do que sair desse nosso ambiente e ouvir as pessoas e também chamá-las para ser ouvidas aqui. Então sejam todos e todas bem-vindos e que nós possamos sempre, eternamente, ter direitos e ser livres para falarmos, para dar as nossas opiniões, para que nós possamos fazer cada ano um país mais justo, um estado mais justo, que respeite as pessoas, que seja tolerante com as pessoas, que respeite as diversidades. É, essa, eu acho, a grande arte de fazer política. Então, sejam todos e todas bem-vindos. Um, vou convidar agora para compor a mesa conosco o Otávio Martins Maia, subsecretário da Subsecretaria de Gestão de Apoio às Políticas e Estratégicas da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, João Batista Miguel, secretário adjunto da Secretaria de Estado de Cultura. Nilva Vieira da Paz, diretora da Escola Família Agrícola Tabocal de São Francisco. Ricardo Ferreira Vital, assessor pedagógico Associação Mineira das Escolas Família Agrícola MEFA. Rômulo Luiz Campos, assessor do Departamento de Assalariados Rurais da Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Estado de Minas Gerais (Fetaeng). Nilce Eloísa Campos de Araújo, assessor da Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Estado de Minas Gerais, Fetaeng, representando Wilson Luiz da Silva. Tá por aí, Nilce. Tá bem. Vou passar a fala agora ao deputado estadual André Quintão. Bem, gente, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Cumprimentar o doutor Jean, nosso presidente da Comissão de Participação Popular, faz um trabalho digno da responsabilidade da comissão. Queria aqui também é, parabenizá-lo, Jean, pelos avanços que ano a ano a comissão e esse processo têm tido. Queria cumprimentar aqui os representantes que estão na mesa e também aqui na. Na plateia de movimentos sociais do governo, né? Aqui do governo tem o Otávio da CEPLAG, o Miguel, mas eu vi aqui também, tá a Carla da CEDESE, secretária de junta, a Vera, presidente da Ultramig, Tereza Lara da FUCAM, é, demais representantes aqui, funcionários e servidores públicos. Você é muito breve. É, o julho da consultoria, estava me lembrando aqui, é a 16ª edição do PPAG, participativo. Foi uma criação da Comissão de Participação Popular em 2003. Então, é uma, uma história aí de avanços, de conquistas. Né? O Jean reforçou o caráter da participação popular, que é um valor em si, Consagra o princípio da combinação da democracia direta com a democracia representativa. Aqui, uma forma de exercer a democracia representativa ouvindo e colhendo a participação direta do cidadão. Então, isso é muito importante. Mas também com resultados. Nós sabemos que a, a, o principal êxito desse processo foi. Abrir caminho para que os governos pudessem incorporar no seu cotidiano agendas que estavam fora das políticas públicas cotidianas ou corriqueiras do Estado de Minas Gerais. Então, no campo da assistência, por exemplo, foi uma emenda popular em 2005 que abriu o cofinanciamento do Sistema Único da Assistência Social dos SUAS. Então, a universalização do cofinanciamento foi resultante na primeira edição de política do, sistêmica do SUAS é, aqui nessa comissão. Na questão indígena, nós temos ano a ano se afirmando, né, o Miguel sabe disso, né, já editais de financiamento de rituais, tradições, festas, jogos, isso também vai se afirmando como política pública. O pessoal da Mefa que está aqui, inclusive bem representado, também muitas das conquistas, inclusive qualitativas, né, de além de custeio, investimento e outras, né, além do valor nominal, foram resultantes de emendas populares. A economia solidária aqui também representada. Nós sabemos até que a crise fiscal né, e, e o cerco que o governo de Minas sofreu nos últimos anos prejudicou até a ampliação de algumas destas conquistas. Mas o importante é que a comissão foi uma espécie de estuário de propostas de políticas públicas que antes não, não existiam em Minas. Então, eu ressalto esse caráter para mostrar que, é lógico, e o Jean reafirmou isso, é por isso que o monitoramento e o controle são importantes. Às vezes, as emendas não são cumpridas, às vezes, uma crise fiscal prejudica a efetivação de parte delas, mas, qualitativamente, o processo é, vem gerando resultados. Importantes, né? concretos, palpáveis. Né? Então, basta rodar o interior, ir nas atividades, ver as iniciativas que a gente é, vê o resultado da comissão. Agora, por fim, eu queria dizer que esse ano, particularmente, Jean, é fundamental essa revisão porque é uma transição de governo. E uma coisa fundamental: é, na construção do Estado democrático de direito, das políticas públicas, é a continuidade daquilo que é conquista da população. É lógico que quando um governo ganha, ele vem com a legitimação do voto, então ele tem toda a legitimidade para propor mudanças, para focar em outras prioridades. Isso é faz parte da democracia. A gente tem que reconhecer. E muitas destas mudanças têm que passar pelo legislativo. E aí cabe ao legislativo chancelar ou não essas propostas. Agora, determinadas conquistas são conquistas, principalmente no caso de políticas públicas sistêmicas, já consagradas né, na Constituição Federal, na Constituição Estadual, em legislações hoje existentes. É, determinadas ações que foram conquistadas no plano plurianual se tornaram políticas públicas que atravessaram governos, inclusive governos com programas diferentes. Então, tem propostas que foram incorporadas no governo do PSDB, que continuaram no governo do PT, e aquelas que forem consideradas exitosas, imagino eu, devem ser continuadas no governo Zema, ou pelo menos nós temos que lutar para tal. Então, nessa análise da revisão do PPAG, o nosso olhar tem que estar muito voltado também para o que virá. É importante que a gente é, dê passos aí importantes para consolidar essas políticas públicas, com o desafio da crise fiscal, que ela é palpável, né? A gente espera, inclusive, que esse cerco, né, essa discriminação contra Minas Gerais, já que parece que o objetivo central né, do, do, governo, do governo federal foi atingido, então, esperamos que o Estado é, volte né, a receber os recursos que tem direito. Então, parabenizo aqui a essa plateia, a esse público tão, muitos aqui eu conheço, tão representativo, Espero que a gente tenha muita responsabilidade na análise é, do que veio do governo e do que poderemos aperfeiçoar e avançar para o ano que vem. Nós teremos, né? Hoje é uma abertura mais formal, mas nós teremos aí os, os grupos, né, Já a partir de amanhã até a próxima semana, a gente espera que pareçam boas propostas e teremos aí o maior cuidado na análise dessas. Propostas para que a gente possa é, fortalecer o conjunto de políticas públicas no Estado de Minas Gerais. Quem depende de política pública são as pessoas mais pobres, são as pessoas que não podem ter seus direitos transformados em mercadoria. Aquela pessoa que não tem dinheiro para pagar pelo seu direito. Então, o Estado de bem-estar social, a rede de proteção social. É fundamental para uma sociedade mais justa e mais digna. Eu acho que é isso que inspira sempre a Comissão de Participação Popular e, obviamente, identificando as prioridades a partir do que os movimentos e as pessoas e as regiões assim desejam. Então, parabéns a todos, bom trabalho, Jean. Você sabe que hoje é a nossa primeira reunião da bancada eleita do Partido dos Trabalhadores em alguns minutos. Então, eu vou te. Como líder, eu vou ter que iniciar a reunião. Vou justificar lá sua ausência, mas durante todo o processo aí dessas reuniões, depois na análise das propostas, eu agora retornei né, para a comissão, em substituição à deputada Marília, que foi para a comissão permanente de mulheres. Então, vou ter nessa legislatura aí a chance de acompanhar é, esse processo desse ano. Então, fico muito feliz também né, que eu estou voltando à comissão que a gente criou. Lá em 2003. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado André. Passo a fala agora ao nosso subsecretário da Subsecretaria de Gestão de Apoio às Políticas Estratégias, Otávio Martins Maia. Bom, gente, boa tarde a todos e a todas. É... Inicialmente, eu gostaria de pedir desculpa pela ausência do secretário Alves. Ele chegou a estar presente aqui na casa, só que teve um conflito de agenda. Ele veio um pouco mais cedo e tinha um outro conflito é, de agenda, tinha uma outra agenda consequente e ele não pôde ficar aqui. E aí, eu estou aqui representando a Secretaria de Planejamento e Gestão. É, participando desse processo, né, o André deu uma, uma recapitulada aí, né, André? Há 16 anos, né, esse processo de participação popular, de de audiências públicas e a Ceplag é quem faz essa condução desse processo na parte do executivo. Então a gente tem até na pessoa da Solimar que está aqui presente, participado historicamente aí desse processo, conduzido esse processo, a quem eu já agradeço desde já, né, Solimar, e que vai estar aí nos próximos dias discutindo cada tema a partir de amanhã e reforçar que realmente é um momento é extremamente importante onde realmente a voz é, do povo pode ser é, transformada em ações dentro do PPG com um orçamento destinado para que elas virem realidade. Então essa realmente é uma um momento muito especial para a gente dentro desse processo de planejamento das políticas públicas. Mais uma vez, reforçar que a CEPLAG continua parceira, desde sempre, e nos colocando sempre à disposição. Secretar, o subsecretário Ricardo, também, de Planejamento e Orçamento, está aqui presente, a Andréia, da, da Secretaria de Comunicação. No que precisar da gente, a gente está disponível para ajudar. E o secretário pediu... É, posso fazer a apresentação da, da situação fiscal agora? Vou aproveitar então a fala e o secretário pediu para a gente passar um pouco da situação fiscal que o Estado tem enfrentado nesses últimos quatro anos. Então, eu vou dar uma. Recapitulada, você breve, né, a apresentação é, é rápida, mas é porque a gente fala muito né, da, da dificuldade de executar as políticas públicas, de manter as políticas funcionando minimamente, mas às vezes a gente não consegue dimensionar e quantificar o tamanho dessa crise. Então, nós vamos mostrar na ótica do orçamento público um pouco é, dos dados que envolvem aí, essa, essa situação fiscal que a gente tem enfrentado. Bom. É, esse gráfico mostra o resultado fiscal apurado ano a ano de 2013 a 2017 para 2018 é a é a projeção da lei do orçamento anual que foi aprovado nessa casa né, no processo do ano ano passado que está em execução e para 2019 é a projeção da loa que está proposta, que vai ser foco agora das audiências públicas e da discussão junto a vocês aí nos próximos cinco dias. Então a gente vê, né, que já vinha sido apurado déficit fiscais em 2013, 2014 e na assunção, né, de, do, desse mandato desses primeiros é, desses quatro anos, o primeiro ano é, foi feito um esforço de revisão da loa que estava em tramitação, proposta né, em 2014, que tinha sido proposta inicialmente equilibrada, né, as contas com as receitas e as despesas é, equilibradas, se igualando. Mas, na verdade, num primeiro esforço né, de revisão desses números, mostrou-se já um déficit projetado de 7,2 bilhões de reais. Sendo que, ao final do ano, quando a execução se deu durante todo o ano de 2015, o resultado apurado, na verdade, foi de quase 9 bilhões de déficit. É, grande parte também desse déficit, uma boa parte, na verdade, é, se deu a despesa de exercícios anteriores que ficaram para ser pagas no primeiro ano, né, em 2015, no primeiro ano desse, do mandato do governador Fernando Pimentel, que eram despesas que foram canceladas em 2014 e tiveram que ser pagas em 2015. É, esse número só não foi é, ainda pior porque nós tivemos uma iniciativa do governo de utilizar os recursos parados em contas judiciais, são os depósitos judiciais que estão tá nesse gráfico. Se não fosse essa iniciativa, o déficit seria de quase 14 bilhões de reais em 2015. Em 2016, o déficit real apurado ao final do ano foi de mais de 4 bilhões de reais e também, né, devido a algumas iniciativas, alguns esforços, seria maior. Ainda, se não fosse a suspensão do pagamento da dívida pública que o Estado tem junto à União, que ficou um tempo parado, 2016 e parte de 2017, esse pagamento foi suspenso, e também a iniciativa da venda da folha para a operação do Banco do Brasil, que foi uma entrada extraordinária de recursos no Caixa do Tesouro. Então, é, esse número poderia ser de mais de 9 bilhões, e o Caixa fechou, né, o déficit fiscal fechou em 4, um pouco mais de 4 bilhões de reais. E em 2017. O déficit apurado foi de quase 10 bilhões 9,768 milhões de reais, e seria de quase 11,5, bilhões, não fosse a renegociação da dívida também, que foi gradativamente voltando a ser paga. Em 2017, ela passou, já, ao final do ano, já passou a ser paga integralmente. Em 2018, nós já estamos pagando né, as parcelas da dívida à União. É, já foram retomados os pagamentos então aí é para a gente mostrar ano a ano como foi a apuração né, desse resultado fiscal das contas públicas né em 2018 e 2019, são as projeções ainda de encerramento para 2018 conforme a lei do orçamento anual e vigente e a projeção que foi proposta para a nova LOA para 2019 e aí esses números são realmente né muito ruins né são Números difíceis de se lidar para quem trabalha com gestão pública né, e quer que o Estado esteja cada vez mais investindo né, no social e promovendo melhorias nas suas políticas públicas. E são três grandes motivadores para que esses números sejam muito ruins. Então, a gente traz aqui é, os dados do gasto com pessoal do regime de previdência do déficit do regime de previdência próprio do estado e do pagamento da dívida pública que são os três grandes motivadores para que esse, esses números sejam todos vermelhos aí vamos dizer assim negativos pode passar por favor então, nas despesas com pessoal, na verdade, esse não é um problema. Né? Assim, o Estado reconhece que, cada vez mais, ele, ele deseja pagar cada vez melhores salários aos servidores. O problema nosso é que o Estado não tenha aferido um crescimento da receita que suporte o gasto com pessoal que ele, que ele tem atualmente. Então, pode passar, por favor? A gente vê aqui nessa tabela. Que as despesas brutas de pessoal. A gente traz aqui um histórico de 2002 a 2017 para mostrar que os gastos com o pessoal estão crescendo mais do que as receitas disponíveis no Tesouro para arcar com esses salários. Então, a gente saiu lá de 2002, de um total da, da despesa bruta com o pessoal de 9 bilhões, com uma receita disponível do Tesouro de 9,7 bilhões, a gente vem para 2017 com uma despesa bruta de pessoal de quase 50 bilhões. Frente a 46 bilhões de receita disponível. Então, a gente vê realmente que. É, pode passar, por favor? Esse gráfico mostra que a variação ano a ano da despesa de pessoal tem sido sempre superior à variação da arrecadação do Estado. Então, o Estado tem crescido. Menos a sua arrecadação do que tem crescido a folha de pessoal que ele obrigatoriamente tem que pagar. essa Toda essa dificuldade que a gente está vendo aí com os pagamentos do salário dos servidores hoje é, parcelados né, e. O governo ainda tenta, com todos os esforços, manter dentro do mês consecutivo o pagamento dos seus servidores, seus nativos e pensionistas. O ideal era que essas duas curvas sejam crescentes, mas que elas se acompanhem né? que a despesa do Estado acompanhe o crescimento da despesa com o pessoal para que a gente tenha a valorização devida dos servidores da educação, da segurança, da saúde e os demais servidores do Estado. O número mais alarmante que eu trago aqui é o um número é, relacionado ao regime de previdência próprio do Estado. Pode passar, por favor. É, nesse gráfico, a gente mostra ano a ano o resultado do, da Previdência, do regime de previdência ano a ano. Esses numerozinhos vermelhos desse gráfico aí, eu não sei se está muito visível para vocês, mas ele é, é justamente a conta. O tanto que o Estado arrecada com as receitas das contribuições de quem está na ativa, menos o que o Estado paga para os inativos e pensionistas. Essa conta é negativa desde 2003, com exceção de 2008, que teve um resultado positivo, e ela vem, ano a ano, dando um déficit maior, chegando a 2017 a quase 16 bilhões e meio de déficit. Ou seja, o Estado arrecadou. 5, 5 bilhões e meio com a contribuição daqueles que estão nativa, na mas pagou mais de 22 bilhões de reais aos inativos e pensionistas. Isso quer dizer que das contas públicas saíram 16 bilhões e meio para pagar a folha de inativo, porque a gente não tem um colchão, uma poupança para pagar os inativos, que era o ideal de se ter ao longo dos anos. Essa contribuição já foi feita para quem hoje está aposentado, quem hoje é pensionista. Então a gente é. é Deduz dessa conta que o Estado, na verdade, em 2017, teve um resultado fiscal por volta de 10 bilhões de déficit, sendo que 16 só foi a, o regime de previdência. Então, o Estado, na verdade, se não tivesse o déficit da, do regime de previdência, poderia ter 6 bilhões aí, ou quase 7 bilhões, para investir na melhoria das políticas públicas e implantar novas, novas políticas em prol do. Da benfeitoria, né, daqueles que, como o André mesmo disse, daqueles que mais necessitam aí das políticas públicas. Esse dado acontece justamente por. A gente tenta demonstrar aí o porquê desse crescente déficit com essa tabela direita, onde a gente é, tem, em 2002, é, aproximadamente 260 mil servidores na ativa contribuindo com o regime de previdência, e a gente tinha. Nesse em ano de 2002, aproximadamente 160 mil inativos e pensionistas. E ao longo dos anos, essa curva inverteu. Então, onde antes a gente tinha muito mais gente contribuindo e muito menos gente recebendo as suas contribuições previdenciárias, hoje a gente tem muito menos gente contribuindo. Né, os servidores ativos do Estado hoje estão em torno de 187 mil servidores, enquanto os inativos ultrapassam 280 mil pensionistas e nativos do regime de previdência. Então, é justamente essa inversão e a tendência, infelizmente, é de cada vez que aumente mais né, o número de nativos e pensionistas. A gente sabe que os servidores públicos têm muitas carreiras, estão defasadas, com muita gente já cuidar de aposentar. Então, a gente acredita que esse número vai piorar ainda nos próximos anos. A necessidade que se faz de se ter um olhar para a questão previdenciária, que, na verdade, é uma iniciativa que precisa ser feita junto ao governo federal. Pode passar, por favor. E, por último, a questão da dívida pública, né, também, que são um gasto, é um gasto obrigatório do Estado. A gente viu na, naquele gráfico inicial que, um tempo que a gente ficou sem pagar, já deu um fôlego né, no, no fechamento da, das contas. E é uma realidade também que a gente tem, infelizmente, que para o ano de 2018, por exemplo, a projeção é de pagar é, por volta de 7 bilhões de reais com, a, com o serviço da dívida. É, pode passar, por favor. Aqui é só é, os dados de evolução né, da, da dívida consolidada do Estado, que chegou a 109 bilhões em 2017 é, e ele recuou um pouco, né, para em 2016, desculpa, e recuou um pouco para 2017 e esse crescimento se dá justamente porque nós ficamos um tempo sem pagar as parcelas da dívida que foram suspensas, porque é, o Estado não está podendo mais contrair novos empréstimos desde 2014, na verdade. Então, mesmo assim, cresce. É a dívida, porque a gente paga menos do que tem atualização de juros e, e da dívida, então essa, essa dívida está crescente. A gente voltando a pagar agora em 2017, já teve um pouco dessa redução aferida aí nessa, nessa última curva aí do, do gráfico de 2016 para 2017. E a nossa receita tem subido ainda muito aquém do que a gente tem pagado de, de dívida. Então é mais ou menos isso que esse quadro é, mostra. Pode passar. Próximo por favor. E é, esse gráfico é justamente a conta que é feita, né, tem algumas é, limitações legais para possibilitar novas aquisições, novas contratações de operações de crédito, e esse dado tem que estar abaixo de 200, essa relação, dívida consolidada por receita corrente líquida. Só que esse não é o único item né, que tem que ser apurado para permitir novas operações de crédito. Com essa apuração, a gente já em 2017 poderia pegar novos empréstimos que a gente está abaixo dos 200, que é o que a legislação é, regulamenta. Só que tem outros itens, por exemplo, a avaliação né, de, de, das agências de rating, né, que é, o, é a Standard Poor's, é, a MUDES, que eles fazem a avaliação da capacidade de pagamento dos Estados, e a nossa avaliação é, nos últimos anos não foi boa. A gente precisa melhorar esses indicadores também para poder pegar novas operações de crédito no futuro para poder realizar novos investimentos no Estado. Então, de forma geral, esses são os números né, da, da. Pode passar, por favor? É, da, da nossa realidade fiscal, né, a gestão que tem sido, tem, tem temos tentado fazer para continuar, continuidade das políticas públicas, e a gente traz aqui também algumas iniciativas que podem aliviar um pouco essa situação. Tem uma até que foi capitaneada aqui pela, pela assembleia, assembleia Legislativa, foi criada né, uma comissão aqui parlamentar para tratar da questão da Lei Candi, do encontro de contas, que essa também é uma, é uma iniciativa em que a gente já teve uma decisão no Judiciário favorável aos Estados. que os, o, o que acontece aqui, para quem não sabe, né, contextualizando, é uma lei de 96, o governo federal suspendeu a incidência de tributos sobre exportação de produtos primários. Só que quem arrecadava esses tributos eram os estados. Então o governo federal fez essa isenção e ia contribuir, regulamentou que contribuiria, fazer uma compensação aos estados e aos municípios desse tributo que deixou de ser cobrado, na tentativa de Estimular as exportações. Só que o que aconteceu é que, ano após ano, o governo federal não fazia essa compensação do tanto que os estados abriram mão desse, desse, dessas receitas. 25%, diga-se de passagem, são de, de responsabilidade dos municípios. Então, os municípios também tiveram um prejuízo muito grande com a Lei Candir. Na verdade, com a não execução, né, o não cumprimento do que estava. É, Pré-estabelecido na Lei Candi. Então, foi, foi entraram, o Estado do Pará, que tem uma característica é, parecida com, nosso, com a nossa, né, da nossa economia, que é muito extrativista, baseada na, na mineração, que foi os, os dois grandes Estados mais prejudicados com, com essa lei, Ele, entrou o Estado do Pará entrou como ação judicial e o Estado de Minas Gerais, logo em seguida, entrou como com apoio, né, a essa a essa ação e ganhou no prêmio Tribunal Federal de 11 votos a zero por unanimidade que os estados teriam direito a essa compensação que não foi feita pelo governo federal e isso foi em outubro a novembro de 2016 e em 2017 tinha 12 meses para ser aplicado então até hoje não teve ainda essa solução então já foi criada uma comissão parlamentar aqui na Assembleia para para apoiar essa iniciativa, para que o governo federal honre com esse compromisso e também no, no Senado Federal foi criada uma comissão, mas que também gerou um relatório, mas que ele ainda não foi efetivado. Então, só em grandes números teoricamente poderíamos é, compensar toda a dívida pública que o Estado de Minas Gerais tem com a União, com esses recursos que deveriam ser arrecadados pelo Estado de Minas Gerais. Então, essa é uma iniciativa que, se ela der esse resultado, vai ajudar num desses três pontos que eu citei aqui anteriormente, que vêm sido vilões das nossas contas públicas aqui em Minas Gerais. Uma outra, mas, infelizmente, dependemos do, da boa vontade do governo federal para aplicar né, essa, esse direito de, de todos os mineiros, na verdade. O programa Regularize foi uma iniciativa da Secretaria de Fazenda, junto com a Advocacia Geral do Estado, para tentar é, rever é, débitos de dívida ativa de vários empreendimentos né, da iniciativa privada junto à Fazenda Estadual. Então, tem muita dívida né, de tributos que deixaram de ser pagos por esses. É, Empreendedores né, privados, e aí tivemos uma iniciativa de, às vezes, perdoar a multa, perdoar os juros, mas o principal não pode ser perdoado. Então, é tentar reduzir juros e multa para reaver esses recursos. Muitos acordos foram feitos, mas essa entrada é parcelada. Então, é um acordo de longo prazo com esses é, devedores do Estado para que o Estado recupere esse recurso é, ao longo do tempo. A securitização da dívida foi amplamente discutida aqui na Assembleia também, porque precisava de autorização legislativa, e só é, no meados desse ano que conseguiu a autorização legislativa para ser viabilizado. Ela, na verdade, tenta adiantar um pouco desses recursos que estão parcelados juntos aos devedores né, da, da dívida ativa do Estado. A criação de fundos imobiliários, também uma iniciativa da Secretaria da Fazenda, já teve aprovação legislativa, mas ainda não conseguiu se operacionalizar para tentar capitalizar os, os, fundos, né, os, os imóveis do Estado, que às vezes não estão rendendo é, nenhum recurso. E o controle contínuo dos gastos, foi instituída uma comissão né, com quatro membros para tentar. Organizar as contas públicas ao máximo possível para tentar conter os gastos públicos. Então, são iniciativas que o governo tem tomado para tentar minimizar um pouco esse cenário tão difícil aí na, na situação fiscal. Bom, em linhas gerais, era, é isso né, que o secretário Elves pediu para, para apresentar e ficamos aí à disposição durante todo o processo e também aqui no dia de hoje para participar desse processo aí junto a todos vocês. Obrigado. Obrigado, Otávio. Passa agora a fala João Batista Miguel, nosso secretário adjunto da Secretaria de Estado de Cultura. Boa tarde, doutor Jean. Na figura de quem eu cumprimento a todos os nossos colegas aqui da mesa, também saúdo a minha colega de trabalho, secretária adjunta Carla França, que está presente conosco, e também a todos os representantes da sociedade civil que vêm aqui hoje para garantir o um espaço e legitimar esse espaço. É, enquanto secretária adjunto da Cultura, trago também um abraço de toda a nossa equipe, do secretário Ângelo Osvaldo, e um testemunho da importância dessa comissão de participação popular é, para a, o fomento à política cultural de Minas Gerais. Nós tivemos, este ano, um avanço significativo, embora a situação financeira do Estado esteja... É, em, é, em alerta, seja preocupante, mas nós conseguimos assegurar, numa parceria conjunta com a Secretaria de Estado da Cultura, através do governador Fernando Pimentel, juntamente com a parceria da, da Assembleia Legislativa, é, o maior número de projetos atendidos é, desses que foram apresentados na Comissão de Participação Popular no ano passado. Nós temos alguns desses projetos que já foram executados, outros projetos que estão em fase de execução e outros que estão em fase de celebração de convênio. O importante disso tudo é que a tomada de consciência para a ocupação desse espaço na Comissão de Participação Popular, ela, pelo que me parece, nesses últimos três anos, ela tem uma crescente. E essa crescente, ela resulta dentro do daquilo que o governador Pimentel propôs nesse mandato de é, distribuição, desconcentração e descentralização dos recursos é, do orçamento. Isso é, ocorreu de forma bastante eficiente nesses últimos três anos. Né, esse ano especial nós estamos aí é, contemplando projetos aprovados nessa comissão. Nos 17 territórios, nós temos do Vale de Cotinhonha, ao sul de Minas, do norte, é, ao Triângulo, o ao Campo da Vertente, todas as regiões do Estado, é, tomando consciência desse espaço e apresentando seus projetos. Então, essa fala inicial, é, deputado Dr. Jean, é quase que um agradecimento à acolhida que a comissão tem feito, a todos os pleitos que têm chegado, principalmente na área da cultura, é, registrar esse avanço que nós tivemos e o desejo de que esta celebração da democracia que nós vivenciamos aqui nesse parlamento mineiro ela possa se efetivar é, também nesses dois dias de trabalho é, hoje e amanhã onde nós vamos tratar tam também da temática da cultura e que nós possamos assegurar é, a todos cada vez mais o direito de ter direito muito obrigado gratidão e parabéns a todos que tomam a consciência desse espaço obrigado secretário é, a gente é prova viva da atuação é, na cultura né não só aqui na comissão mas participando também dos eventos né e a gente vê como a participação popular como o PPAG é fundamental para para citar dois exemplos, né, o Mucuriarte, o Festival que a gente vê que todos os anos ocorre graças a essa participação aqui. Muito obrigado, João Miguel. É, passo a fala Ricardo Ferreira, assessor pedagógico da Associação Mineira das Escolas de Família Agrícola MEFa, representando aqui nesse ato, Idalino Firmino dos Santos. Boa tarde a todos e todas. É um prazer imenso, né, a MEFa está aqui. Nesta sessão aqui de, de início, né, dos trabalhos do PPAG, gostaria de agradecer aqui a, em nome do Dr. Jean Freire, presidente da comissão, cumprimentar todos desta mesa e de dizer que esse espaço, o espaço do PPAG, é muito importante para as nossas conquistas, para a MEF, Associação Mineira das Escolas Famílias Agrícolas, mas que de fato é, consequência disso e os, os resultados positivos dessas discussões acontecem lá na base, nas comunidades, nos municípios onde nós atuamos, é, que são em diversos territórios do estado de Minas Gerais. Vamos tentar aqui dividir a nossa fala em dois momentos. Né? Aqui a, a Nilva, companheira, diretora da Escola Família Agrícola de Tabocal, em São Francisco, onde também vai. É, passar aqui algumas informações e depoimentos aqui a respeito desse nosso trabalho e desse nosso sentimento com relação a essa participação nesse evento. Né? Gostaria de apresentar, pedir, por favor, que colocasse um pouco a nossa apresentação, onde vamos aqui apresentar um pouco o nosso trabalho no Estado. Ah, pode passar, por favor. A Mefa, Associação Mineira das Escolas e Famílias Agrícola, é uma entidade civil de caráter comunitário, sem fins lucrativos e de âmbito estadual. Ela foi criada em 24 de julho de 1993. A Associação Mineira das Escolas e Famílias está sediada em Belo Horizonte, mas coordena 21 associações escolas famílias agrícolas no estado de Minas Gerais, prestes a ter aí a, a 22 segunda, que é uma importante escola a ser criada uh, na região do Baixo Mucuri, uh, no município de Serra dos Aimorés. Uma escola importante que esperamos aí nas próximas semanas, a autorização de uma escola que vai atender ali numa região de filhos e filhas de agricultores carentes, que precisa dessa escola. Então, esperamos no, nos próximos dias completar a 22 escola. As associações de escolas de famílias agrícolas são administradas pelos agricultores e agricultoras, agricultores e agricultoras familiares. Então, toda a gestão, toda a organização administrativa é feita por agricultores familiares em caráter associativo. Toda a gestão da escola é feita pelos pais e mães de estudantes. Então, esse é o nosso princípio. Né? A MEFA tem o papel de promover, coordenar, animar e fazer assessoria e representar estas escolas no Estado. E assessoria também aos novos projetos de criação de EFA. Pode passar, por favor. A nossa missão é contribuir para que as EFAs do Estado de Minas Gerais desenvolvam uma formação integral e libertadora. De adolescentes, jovens e adultos, camponeses, em harmonia com o meio ambiente, articulada com valores humanos, cristãos, técnicos e científicos, artísticos e culturais, centrada em políticas de geração de trabalho e renda familiar, na perspectiva de fortalecimento da agricultura camponesa, da educação do campo e solidariedade da sustentabilidade no campo. Então, essa é a nossa missão. Pode passar, por favor. Nossa visão é ser uma instituição reconhecida pela qualidade na coordenação, animação, representação das Aefas associadas, comprometida com a organização produtiva, o empoderamento associativista e cooperativista, o fortalecimento da classe camponesa, da sucessão e da juventude rural. Essa é referência na educação do campo pela pedagogia da alternância e profissionalização na perspectiva da agroecologia e da agricultura familiar em Minas Gerais. Gostaríamos de destacar aqui a pedagogia da alternância como a nossa principal visão nesse sentido. Pode passar, por favor, atualmente temos 21 escolas, prestes a ter 22. Dessas 21, 12 EFAs. Oferta o ensino médio e técnico em agropecuária integrado, né? Cinco EFAs oferta o ensino fundamental, quatro EFAs ensino fundamental, e ensino médio integrado uh, do curso técnico integrado e boa parte dessas escolas ofertam hoje também a educação de jovens e adultos, tanto ensino fundamental quanto ensino médio no estado. Ah, esse mapa eh, mostra um pouco a, a nossa organização, eh, a localização das nossas escolas, né, nos territórios. Hoje nós temos escola no, no noroeste, né, Vale do Jequitinhonha, norte de Minas, Mucuri e Zona da Mata. Então é um pouco a nossa localização e sul de Minas também. É um pouco do território, dos territórios onde onde atuamos, né. Ah, essa essa próxima apresentação é, do, é uma divisão da F por municípios nível de ensino e região né? é um pouco esse, esse o nosso a nossa distribuição hoje no estado esses números aqui que, que apresentarei agora é, é um motivo de muito orgulho e de muita luta, de muita resistência do movimento das escolas famílias agrícolas hoje. Ter hoje nas escolas 2.300 alunos, isso é muito gratificante, por inúmeras dificuldades, mas são 2.300 alunos, estudantes que não têm a oportunidade, que têm dificuldade com o transporte escolar, Estudantes sem perspectiva de fazer um curso técnico. Hoje, com o nosso trabalho, com o trabalho das escolas de famílias agrícolas nos municípios, EFAS localizados em comunidades distantes, hoje 2.300 alunos têm essa oportunidade. Emprega hoje 250 professores diretos, monitores, que atuam diretamente nas escolas em um regime de trabalho diferenciado. Não vai na escola só dar uma aula e volta, fica na escola integralmente cuidando. De todas as atividades desses jovens, acompanhando a vida formativa desses jovens nas escolas. Hoje nós temos 1.900 famílias envolvidas diretamente, mas uma série de outras famílias que envolvem indiretamente nos trabalhos desenvolvidos nesse estado de Minas Gerais. Jovens e adultos, um projeto novo, né? mas hoje temos 611 jovens e adultos que não tiveram a oportunidade de estudar. Na época em que era necessário fazer a sua formação. Pessoas que hoje têm 60, 50, 70 anos estão fazendo curso técnico agropecuária nas escolas de famílias agrícolas, em regime de alternância. Autorizado, curso autorizado, reconhecido. E essas pessoas todas vão receber o, curso, o, o diploma de técnico e agropecuário. Isso é muito gratificante. Comunidades rurais atendidas hoje, 1.075. E dos 853 municípios que existem no estado de Minas Gerais, nós hoje conseguimos chegar a 215. Então isso é muito importante, isso é gratificante. E a nossa meta é chegar a mais. Por quê? Porque a procura na MEFA aumenta a cada dia. Hoje já existe uma procura de 50 projetos de criação de novas EFAs. Apesar de termos uma equipe pequena, nós precisamos ampliar e dar uma atenção a esses 50 projetos de novas EFAs no estado. Porque se as pessoas estão procurando. É porque, de fato, esses municípios, essas comunidades, existem demandas que precisam ser observadas. Né? Ah, as nossas conquistas aqui no governo e via PPAG. Gostaríamos de, gostaríamos de destacar aqui o programa de apoio financeiro às escolas famílias agrícolas do Estado de Minas Gerais, que é um recurso importante que as escolas recebem, é o valor per capita. Vamos dizer que esse valor arca com 90% dos custos de manutenções das nossas escolas. E que isso vem acontecendo, que a gente vem participando de várias sessões do PPAG para garantir esse recurso, né? E que esse recurso possa ser ampliado de acordo com as nossas demandas e necessidades. Então gostaríamos de enfatizar que esse programa é importante, estamos aqui para pedir também a manutenção desse programa e claro, se necessário, ampliar. O projeto de sessão rural é, destacar também o programa de tecnologias sociais e acesso à água nas 21 EFAs do Estado de Minas Gerais, porque acesso à água ainda é uma dificuldade muito grande nas nossas escolas. E de propor também ação, vamos participar amanhã intensamente, nos, nos outros dias também de debate em todos os temas, e colocar aqui a importância desse projeto no Estado de Minas Gerais e propor uma ação orçamentária específica para tratar desses serviços da MEFA, que hoje não existe. É uma entidade que nós vivemos de cotizações das próprias escolas com esse recurso para a gente bancar essas atividades no Estado. Gostaríamos de propor aqui a ação orçamentária específica para o trabalho da MEFA para acompanhar, assessorar e orientar essas escolas no Estado. Seria isso. Essa é a minha fala inicial, passar aqui para minha colega Nilva rapidamente, né, Nilva? Também dá o um, seu depoimento. Muito obrigado, Ricardo. Com a fala agora a nossa companheira Nilva Vieira. Bem, então, complementando aí a fala do Ricardo, para a gente que, está, que estamos lá nas bases, com esses alunos, com esses jovens rurais, com essas famílias rurais que recebem essa, essa orientação estudantil técnica, é uma. Vocês não têm noção o quanto isso é gratificante para o jovem rural. O jovem que está lá, quando ele chega na escola, ele chega ali um pouco sem, sem muitas perspectivas de vida. De repente, ele sai de lá homens e mulheres formados, e, quando aplica a pedagogia da alternância com seus instrumentos pedagógicos, eu não vou dizer 100%, porque, às vezes, é até um pouco difícil a gente seguir a risca é, na manutenção desses, da, da colocação desses, desses instrumentos pedagógicos, os resultados gente, são fantásticos, porque a gente eu costumo dizer que forma não só o aluno, mas forma o aluno, a família e a comunidade. Porque essa alternância, esse espaço que ele tem de vir para a escola e re, fica 15 dias na escola, duas semanas, e esse retorno que ele faz com a família, colocando em prática junto à família e à comunidade, isso dá um retorno fantástico. É uma formação qualificada desse jovem que, ele, se ele quiser permanecer no campo dando continuidade à atividade da agricultura, fazendo a sucessão da dos serviços da família, da propriedade, não tem esse eu diria eu tô, sou até meio suspeita para falar, mas eu acredito ser o um modelo ideal para o jovem camponês, para o jovem para as famílias camponesas. Mas isso tão, tem, temos resultados maravilhosos, ou, mas se ele também quiser seguir a linha da, de continuação dos estados, nós temos vários egressos aí nas, nas universidades né, públicas, federais, e estaduais, particulares também, todos eles se formando. Então, imagina para aquela família que não tinha muita perspectiva e, de repente, vê o seu filho. Ver o jovem naquela comunidade, formado, prestando serviço, dando retorno para as comunidades, gente, isso é fantástico. Isso não tem dinheiro que pague isso. Então, nós assim, estamos aqui reivindicando a manutenção e a continuação desse programa, porque ele é fantástico. Doutor Jean, eu gostaria até de, assim, de parabenizar vocês por esta oportunidade da gente estar aqui participando destes momentos, fazendo essa participação participando aí dessa, dessa desse trabalho Aí com todos em função de que os resultados é para a melhoria realmente do nosso estado a melhoria do nosso país Está formando qualificando esses jovens para estarem aí é, dando, dando continuidade aos trabalhos mas se ele quiser continuar no campo ele está formado está ali é, com dignidade trabalhando com dignidade para prestar o seu serviço como brasileiro que ele também merece sabe então a gente quer agradecer muito e pedir sabe doutor porque, é, na verdade, eu costumo dizer: por mais que, esses, que nada é tão bom que não possa ser melhorado, mas nas escolas ainda precisa de muitas coisas, sobretudo a infraestrutura. Que nós temos muitas coisas para serem melhoradas. Essa questão aí da sustentabilidade das próprias EFAs, a sustentabilidade do próprio jovem no campo. Quando ele forma, a questão da, da, da aplicação do projeto de vida dele, da continuação do projeto dele, de vida. Né? Isso é extremamente importante. E aí a gente só vai formando e qualificando mais a nossa juventude. Então, a gente quer agradecer muito isso, todo esse, todo esse apoio que a gente vem recebendo. E que naturalmente Deus é de ajudar que vai continuar recebendo, né? Então assim para gente isso é importante para os nossos a nossa apresentação é, tanto no campo mineiro quanto né quanto no Brasil e, e para o mundo também. Nós sabermos que em Minas Gerais é aqui é um um estado que está sempre a gente costuma dizer e fazendo comparando outros números com outros estados Minas Gerais sai na frente. Então, assim é parabenizar a todos mesmo e dizer que nós estamos aqui, somos companheiros, es estamos aqui para agradecer e, de mãos dadas, a gente continua esse trabalho. Muito obrigada. Muito obrigado, Nilva. Passa a fala agora a Nilce Luísa Campos de Araújo, assessora da Federação de Trabalhadores da Agricultura do Estado de Minas Gerais, FETAENC, representando o Vius. É... Boa tarde para todos e todas. É, na pessoa do Dr. Jean, eu cumprimento a todos da mesa. Justifico a ausência do Wilson em virtude de um compromisso inadiável que ele teve e dizer da satisfação que a gente, né, que a gente tem de estar aqui nesse momento, que é um momento de partilha, é um momento de reflexão também, é um momento de somar, né? É, e, na verdade, a gente entende que o momento é delicado, tanto em nível estadual é, quanto a realidade dos municípios, e os objetivos né, de todos nós aqui, seja representantes do poder público, seja representantes das entidades, né, o nosso objetivo é o mesmo, é consensuar os, os números para que a gente leve, né, para as bases, para as nossas bases, para o nosso povo, as políticas públicas a que tem direito, né? É, nessa perspectiva, a Federação, a Fetaeng é presente é, em, em mais de 500 municípios, né, do Estado de Minas. E representando todos os trabalhadores e trabalhadoras na agricultura, agricultores familiares, né? a gente tem essa grande responsabilidade, é, sobretudo no, né, na, nas, nos momentos e nas situações mais complicadas, mais difíceis, de retiradas de direitos né, trabalhistas, enfim. É, estamos lá no, com os sindicatos de, dos trabalhadores rurais, de portas abertas, ouvindo, intermediando, enfim. É, e, a, e a nossa proposta aqui é é uma proposta de, de somar né e de fortalecimento mesmo da, de todas as ações eu penso que nos momentos de crise a gente usa também a criatividade né e a gente usa a somatória de esforços sabe é, para que a gente é, trabalhe numa perspectiva de, de União mesmo entre as entidades e a gente possa somar. Né? Quer dizer, é, é, não, é, não, é, não é o nosso momento de dividir, é o nosso momento de somar. É isso. Muito obrigada. Muito obrigado, Nils. É, nós estamos solicitando quem quiser fazer uso da palavra. Até agora, só uma pessoa se escreveu, a Adriane Sattler. Por gentileza. Se mais alguém quiser fazer uso da palavra, fazer alguma pergunta mesmo, alguma sugestão. Boa tarde a todos e todas. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o Otávio, né, representante da CEPLAG. Eu gostaria de saber que, com relação a essa situação previdenciária que foi citada, você falou que isso. Depende de uma proposta do governo federal, né, de ser encaminhado. Já foi encaminhada alguma proposta? Tem alguma conversa com o governo federal para estar sanando esse problema? E, diante dessa situação do nosso, do nosso Estado, é, qual seria a perspectiva da, da, da CEPLAG? Né? Existe alguma chance, alguma esperança de melhoria aí nos próximos anos para a gente? Tem mais alguém que quer fazer uso da palavra? Enquanto. Pode fazer a inscrição, por gentileza. Enquanto isso, você pode responder. Bom, é, eu vou te responder o que eu tenho conhecimento como cidadão, porque eu não faço parte né, desse movimento. Essa é uma responsabilidade. É, da, do IPSENG, da Secretaria de Fazenda, a CEPLAG não está envolvida nisso a nível estadual, mas a nível federal o que eu acompanho como cidadão é que existiu uma proposta, né, que tinha que tramitar de reforma da previdência, mas que não foi bem aceita por várias tentativas, né, o governo Michel Temer tentou, fez uma proposta de revisão, mas os termos que foi feita essa proposta não foi aceito. É, pelas representações, né, sindicais, por grande, grande parte das bancadas que não é decidiram não, não não proceder com a votação da reforma da previdência naqueles termos. Então o que se espera agora, né, que com a mudança de governo é que tenha um novo processo de construção de uma nova proposta e que aí sim passe pelos trâmites normais de aprovação legislativa para a sua implementação. Então eu acredito que agora é só a partir de 2019 que a gente vai ter é, vai tratar isso. Eu acredito que é, tanto as comissões de transição no nível federal né, do, do, do presidente eleito quanto aqui também no do, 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 nível estadual do governador eleito vão querer tratar esse tema para já começar a formatar suas propostas de, de alteração no, no, nas suas nos seus regimes de previdência mas é uma coisa que eu acredito que a partir do ano que vem é que vai, que vai dar, gerar resultados é, eu citei aqui a questão da lei Gandhi né, que é uma um, é uma iniciativa que a, é, a gente vê com um potencial grande de ajudar muito nessa questão fiscal. É, a gente precisa realmente é de uma união de esforços, a cobrança mais efetiva de todos os municípios que têm parte né, nessa, nesse processo, dos governos estaduais, o governo do Pará e o governo de Minas Gerais são os mais beneficiados, mas todos têm né, o. Nas outras unidades da Federação, para tentar fazer um acordo para viabilizar mesmo essa compensação desse prejuízo todo que foi dado desde 1996. Então, eu acredito que é um item que vai ajudar um pouco as contas públicas, mas a Previdência, que é um dos principais, um dos três. A gente resolvendo a questão da dívida com essa questão da Lei Candir, se for essa a solução, eu acho que resolve um dos três pontos. O ponto principal da previdência vai depender de toda essa negociação. Sem esses dois pontos serem é, atacados, não acredito numa resolução para a situação fiscal em curto prazo. Okay? Arley, com a palavra. É, enquanto a Arley se dirige ao microfone, aviso sobre os grupos de trabalho. Para a organização dos grupos de trabalho da discussão participativa do PPAG, informamos aos participantes que o credenciamento realizado hoje vale somente para essa audiência pública. Os participantes inscritos para os grupos de trabalho deverão confirmar os credenciamentos nos respectivos dias na secretaria do evento, localizado na Escola do Legislativo até às 10 horas da manhã de cada dia. Lembrando que as atividades iniciam-se às 9 horas. Após as 10 horas, a vaga do inscrito que não se credenciou será disponibilizada para inscrições inscrições presenciais na fila de espera, se houver. E só comunico que a fila de espera está grande, viu, gente? É, realmente, estou vendo aqui um levantamento feito hoje ao meio-dia, as vagas em muitos temáticos já se esgotaram, tem gente na fila de espera. Tá? Então, muita atenção aí. Pois não, Arlen. Boa tarde. É, antes da minha pergunta, eu queria pedir aos organizadores que façam o esforço para os eventos começarem no horário, né? hoje atrasou bastante. Minha pergunta vai para o secretário também da CEPLAG. É, gostaria de saber se o governo ele fez algum tipo de renúncia fiscal, se ele fez quais as áreas que ele beneficiou e quais as empresas, e se, no final disso, foi vantajoso para o Estado. Pode responder e a gente pede às pessoas para chegar no horário correto porque começa quando as pessoas chegam, viu gente? Então amanhã por gentileza chegar no horário correto para a gente não começar só com a mesa, tá bom? Bom, é, essa é uma responsabilidade da Secretaria de Fazenda, mas a gente acompanha algumas coisas, a gente faz parte da a gente faz a Secretaria Executiva do Comitê de Desenvolvimento Econômico, onde esse tema é debatido. Então, assim, para promoção de atração de investimento para o Estado de Minas Gerais, né, a negociação com novas empresas virem para cá, as que estão aqui aumentarem suas atividades aqui, alguns benefícios fiscais são dados. Mas, salvo engano, é, em 2017 foi é, decretada uma legislação a nível federal para tentar acabar com a guerra fiscal que aí é, inibiu muito a possibilidade de benefícios fiscais por parte dos estados. Então só aqueles regimes especiais de tributação que já estavam, como se diz, homologados, mas que, é, no sentido de que já eram praticados, é que foram permitidos continuar. Então nenhum benefício novo foi permitido ser dado para atração de investimentos, para é, alimentar essa guerra fiscal entre os estados. Então isso foi um pouco que pacificado. É, desde a da promulgação dessa lei que está vigente agora. Então a gente vê as discussões né, da Secretaria de Fazenda com o BDMG, que fornece é, linhas de financiamento. É a melhoria dos processos de licenciamento ambiental. Também a Secretaria do Meio Ambiente fez uma reformulação muito grande é, na questão dos licenciamentos ambientais. A CODEMIG, como potencial parceiro para as empresas virem é, atrair investimentos para Minas Gerais. Então, é uma, uma união de esforços A CEMIG, também com a questão da infraestrutura de energia. A GASMIG, também com o fornecimento de gás natural. Então, existe esse Comitê de Desenvolvimento Econômico para sempre discutindo a atração de esses investimentos, mas sempre limitado essa questão de benefício fiscal ao que já era praticado antes da promulgação da lei. Então, não tem nenhum benefício fiscal novo que foi dado, não. Só os regimes que já eram praticados. Okay. Alguém da mesa quer fazer uso para suas considerações finais? Alguém mais quer fazer uso da palavra, gente? O nome disso é Participação Popular. Aqui, aqui é à vontade. Alguém quer fazer uso da palavra? Bem, é, programação. Local na Escola Legislativa, Avenida Olegado Maciel, 2161. Credenciamento às 8 horas, início das atividades às 9 horas. 31 do 10, nessa quarta-feira, o eixo Educação e Cultura. Temas: Educação, Cultura e Esportes. 5 do 11, na segunda-feira, eixo Saúde e Proteção Social. Temas: saúde pública, assistência social e segurança alimentar, trabalho, emprego, renda e direitos humanos. Dia 6 do 11, terça-feira. Eixos: desenvolvimento produtivo, científico e tecnológico, infraestrutura e logística. Temas: meio ambiente, desenvolvimento econômico, inclusive energia, municípios e de desenvolvimento regional, inclui habitação e saneamento básico. Quarta-feira, 7 do 11. Desenvolvimento produtivo, científico, tecnológico, infraestrutura e logística. Temas agropecuária e desenvolvimento agrário, ciência, tecnologia, inovação e ensino superior, transporte e trânsito. Dia 8, quinta-feira, eixo, segurança pública, temas infraestrutura das polícias, ostensiva e judiciária e da defesa civil. Prevenção ao crime e justiça criminal, sistema socioeducativo e prisional. Às 17h30, audiência pública de encerramento. É, bem, eu agradeço a presença de todos vocês. É, espero amanhã todos cheguem no horário para a gente começar a temática. Vocês viram, e se a gente fizer uma retrospectiva dos anos é, passados, em momentos em que a situação fiscal do Estado estava melhor, foi executado mais as políticas públicas é, é, propostas por vocês. É, algumas pessoas perguntam se é, significa que quando vem aqui e coloca a proposta, significa que o governo vai executar ou não. Ou, principalmente nessa mudança de governo, se está é, subentendido que é obrigado a executar. Né? É, eu entendo que deveria ser. Porque quando a gente chama as pessoas para vir aqui, é, para elas ter essa participação, é como um, um orçamento participativo. E as pessoas saem dos seus lares, das suas regiões, vêm e depois vê ao final do ano não acontecendo aquilo que ela colocou aqui a ideia alguns ligam para a gente vem na comissão o doutor Jean é, a proposta número tal que nós colocamos não ainda foi executada por isso repetindo este ano nós estamos mais vigilantes nisso mas também esse ano a situação fiscal do estado está nessa situação que foi colocada aqui pelo Otávio. Né? É, e em momentos de crise é momentos que eu acho que tem que ser mais participação popular ainda porque é nesses momentos, e, e quem mais sabe onde deve ser colocado o recurso é o povo. Vocês têm uma certeza absoluta disso. Não existe outra pessoa. Né? Quando bem feito esse processo, quem mais sabe são as pessoas. Então, nesse momento, que é importante a gente ter as prioridades. Né? E as prioridades, eu acho que a participação popular deve ser uma prioridade. O PPAG deve ser uma prioridade de qualquer governo é, é, que tenha. Então, eu convoco vocês para não só nesse processo agora, tá? Mas nos outros processos. Eu dou exemplo sempre aqui de dois eventos, né? Na área da cultura, né? O festival e o Mucuri Arte. São dois que eu dou exemplo que todo ano ele ocorre. Eu não me lembro é, que não que tenha um ano que tenha deixado de acontecer por uma questão de falta do recurso, né? Que foi carimbado aqui no BPAG todo ano, e crescente, com a participação maior, com valor maior. Mas eles vêm aqui, coloca a sua sugestão e fica durante todo o processo, tá? em reunião nos gabinetes, em reunião na comissão de Participação Popular, em audiência pública, em reunião lá na Secretaria de Cultura, é, no Planejamento, no IDENE. É, é, então, é, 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 um, é algo constante. Não, não significa que vir aqui e dar a ideia, ela vai acontecer. E, tra e, e também não, são, não se trata só de uma questão financeira. Existem várias propostas que saem daqui. Né? Existem várias políticas públicas, como foi colocado muito bem aqui o deputado André, aqui, então, que é a partir dessas proposições de vocês. Existem alguns requerimentos que são colocados aqui a partir dessas proposições de vocês aqui. Tá? Então, eu peço muita dedicação nisso, muita atenção nisso e que a gente possa, cada ano mais, empoderar mais. Não é empoderar nem a Comissão de Participação Popular, é empoderar vocês mesmos, né, para cada ano mais isso ocorra com mais plenitude. Cumprida a finalidade da reunião, a Presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e todo o público aqui presente. Determina a